Algo que eu não sabia aqui no Chile, quando passa o cartão de crédito, é a própria maquininha, ela te cobra uma taxa. Assim, eu nunca vi isso. Além do IF, né, que já é a taxa internacional, eles cobram uma taxa a mais. A gente passou 10 mil pesos chileno num lanche que a gente comprou ali, bebida e tal. Aí deu 323 pesos chilenos de taxa. Cerca de R$ 2, né? Um e pouquinho, R$ 2. Isso eu não sabia. Então, agora tô sabendo. Mas é interessante saber porque, inclusive, quando a gente comprou um negocinho na padaria do mercadinho, não sei se era a taxa proporcional, imagina, né? Não lembro de olhar a taxinha ali. Mas enfim, é bom fazer o câmbio, né? Inclusive tem que pesquisar aqui, né? Mais tranquilo, né? De repente a gente consegue sacar porque é mais vantagem. Onde é a plata?